Fim de ano chegando e você quer trocar de carro? Então coloque aí a sua oferta especial aqui no Mercado Aberto. É o Classificados Mercado Aberto. Olha que oferta incrível para você aproveitar. Ômega 9293, um carro impecável, 3.0 é o motor. Esse carro aqui é o segundo dono. É uma máquina, é uma relíquia, é um carro que você vai comprar. Se você é apaixonado por Ômega, aqui está a grande oferta para você aproveitar. É imperdível, por apenas R$22 mil. Segundo dono, quilometragem baixa 3.0, R$22 mil. Não vai encontrar outro Ômega na cidade com essas condições, com essa qualidade. Ele tem tudo o que você quer. Ele tem todos os acessórios que você procura num carro inacreditável. Se seu pai quer, se seu avô falou que gostaria de ter um carro como esse, chegou a hora. É o Classificados aqui, Mercado Aberto, apresentando uma oportunidade. Telefone para ligar, 3313-1785. Valor deste carrão aqui, R$22 mil. Apenas R$22 mil para você ter tudo isso para viajar no final de semana com o seu carro novo.